acredito que essa mulher fez isso com você. Não, não. Eu não ia deixar nunca. Eu vou te contar uma coisa. Pera aí. Pois é, como eu tava te falando. Eu é que controlo o celular da minha mulher. Aí dela se ela retrucar. Filho, aprende com quem sabe. Faz o seguinte. Dá uma prensa nela. Fala umas verdades pra ela. Eu faço assim. Aprende comigo, otário. Tá bom, falou, tchau. Oi, amor. Oi. Como foi seu dia? Foi bom, e o seu? Péssimo. Tem uma mulher lá no trabalho que ela só complica tudo. Tá bem? Só podia ser mulher, né? Mas será que ela não tem uma visão diferente da sua? Será que não é um jeito novo de resolver o problema? Ô, Rita, você não entende uma terça parte do meu trabalho. Seu trabalho, Rita, como eu posso dizer? É mais fácil. São tarefas mais simples. Seu trabalho não é complexo como o meu. É, você tem razão. O seu trabalho é muito mais complexo. E eu não vou ficar aqui te amolando com as minhas ideias. Melhor. O que, que você fez no jantar? Hã? Fiz pimentão recheado. Eu não acredito. Eu trabalho feito um condenado. Aí eu chego em casa e é isso que você tem pra me oferecer. Mas você nunca falou que não gosta de pimentão recheado. E precisa falar. Isso por acaso é comida? Só podia ser burra mesmo. E foi assim. Saiu, eu nem vi a hora que ele chegou. Passou a noite toda na rua. Mas ele não pode te tratar dessa forma. Olha, cuidado com esse homem, viu? Mas ele tá cheio de problema no serviço. Mas você também não trabalha? Trabalho. Então... Mas é diferente. Diferente por quê? Porque ele é homem? Sim, somos diferentes. Não é questão de diferença, e sim de respeito. Você tem que exigir respeito. É, bem diz aquele ditado, em briga de marido e mulher, não se mete a colher. Por que que você faz isso comigo, Rita? Por que que você me faz agir assim? Ai, eu acho que eu exagerei dessa vez. Ô, meu amor, me desculpa. Me desculpa por ontem. Olha, eu tenho ficado muito nervoso ultimamente por causa do trabalho. Mas você não precisa descontar os seus problemas em mim. Olha, eu tenho sido um idiota, né? Mas eu prometo, eu vou mudar. Tô até pensando em te ajudar aqui com as tarefas de casa. É, eu tenho que te falar uma coisa do Eduardo, uma coisa meio chata. Ele não tá indo nada bem na escola. Como assim? Não tá indo nada bem na escola? Também, né? Só podia ser seu filho mesmo. Meu filho? É. Seu filho. Você mima demais esse garoto. Eu mimo. Mima! Mima sim. É por isso que ele tá assim. Igual a você. Irresponsável. É, talvez você tenha razão. Quer saber? Não dá. Não dá pra ter paz nessa casa. Mas e o jantar, Ulisses? Ah, eu vou sair. E não precisa me esperar. Mas, Ulisses... E agora o Ulisses acha que eu tenho culpa pelo mau desempenho do Eduardo na escola. Mas o que você fez pra ele te tratar dessa forma? Eu não fiz nada. E mesmo que eu tivesse feito, ele não tem o direito de me tratar assim, não. Aposto que você fez alguma coisa. Eu não fiz nada, mas que mania de achar que nós mulheres estamos sempre erradas. É. Eu acho que você tem razão.
que não fiz nada de errado mesmo. Agora você vê, até a minha amiga acredita que eu sou culpada de tudo. O quê? Eu vou mudar essa foto, mas é agora. Ô Rita! Você mudou a senha da rede social? Olha aqui! Quando eu chegar em casa, você vai ter uma conversa comigo. Ô Rita! O que você tá pretendendo? Por que você trocou aquela foto que estamos nós dois juntos na rede social? O que você tá aprontando, Rita? O celular é meu e você não pode ter controle sobre ele. Todas as minhas amigas têm privacidade, por que você quer controlar tudo que é meu? Porque eu sou seu marido. Agora você deu pra dar ouvidos às suas amigas. São elas que pagam as suas contas. São elas que te aturam, igual eu. Aturam? Olha aqui, você é meu marido, você não é meu dono, não. Você não vai controlar tudo que é meu. Eu posso. Posso sim. E posso mais. Eu acho melhor a gente dar um tempo. Você tá muito agressivo comigo. Eu andei lendo sobre isso. Isso é violência doméstica. O quê? Você tá dando ouvido pra essas suas amigas burras? Você não aprende mesmo, né? Não é isso. Já sei. Já sei. Você tá me traindo com outro homem. Claro que não. É isso sim. É isso sim. Olha aqui. Se você me deixar, eu acabo com você. Você tá pensando o quê? Eu te mato, sua vadia! Eu vou te denunciar. Denunciar por quê? O que foi que eu te fiz? Você tá louca? Desequilibrada? Eu vou te denunciar. Você não tem coragem. Eu não aguento mais. Até quando eu vou ter que aturar isso? Até quando eu vou ter que esperar que ele mude? Você não pode esperar. É preciso agir. Será que isso vai ter fim? É preciso ter fim. Você precisa de ajuda. Precisa denunciar. Quando agir? Agora. É preciso agir agora. Mas meu filho, o que ele vai pensar? Ele vai achar que eu sou culpada. Você precisa quebrar esse ciclo. Mas e se ele for pra igreja? Se ele for pra igreja, talvez ele mude. Não existe solução milagrosa. Ele já te agrediu? Faltou pouco. É ameaça atrás de ameaça. Eu não aguento mais. Você precisa quebrar esse ciclo. Você determina quando termina e quando agir.